E aí galera, aqui é Sérgio Fialho da Revolução do Corpo e agora você vai ouvir um pouquinho de como eu me motivo para treinar todo o santo dia. Você quer motivação? Então sente aí como é o nosso treino e vem treinar com a gente. Aqui é a Revolução do Corpo, irmão. Você está pronto? A maioria das pessoas passa a vida inteira sem saber quais são os seus talentos. Sabe por quê? Porque elas não colocam a vida naquilo que elas fazem. Porque elas não querem o bastante. Porque elas não querem tanto quanto elas querem ir pra balada, beber e se drogar. Elas só meio que querem. Elas só querem enquanto é fácil. E quando fica difícil, é aí que elas desistem. É aí que os fracos e os covardes ficam com medinho e vão embora. Mas eu fico feliz por isso. Porque só vence na academia e na vida quem dá o seu melhor sempre. E agora, antes de começar o treino, eu quero te fazer algumas perguntas bem simples. E eu preciso que você seja sincero comigo e com você mesmo. Por que você realmente vem treinar, hein? Quer ficar grande? Quer pegar mulher? Quer ter orgulho do seu corpo? Quer tirar a camisa na beira da praia e ver geral pagando pau pra você? Quer mostrar pra todo mundo que riu da sua cara que você é vencedor? Quer provar pra você mesmo que você é foda? E aí, qual é o seu maior motivo? Você aí, hoje, dá tudo de si pra conquistar o seu objetivo? Você tem certeza disso? Ou poderia dar mais? O quanto você está disposto a entregar da sua vida para conquistar o corpo e os objetivos que sempre sonhou? Está disposto a tentar todo santo dia, dia após dia, dia após dia? Você tem que ter atitude para mudar de vida. Tem neguinho que vem me perguntar o que eu tomo para ir para academia. Sabe o que, que eu tomo? Eu tomo vergonha na cara, pô. Você quer ficar em casa comendo pizza e cachorro quente? Vai morrer gordo e roliço. Sai daí, irmão. Vem pra cá comigo, pô. Acorda pra vida. Tá com medinho de treinar pesado? Tá com medinho de ficar grande demais? Vai fazer aula de yoga, frango. Aqui é musculação, porra. É hora do show, pô! É hora do show! É hora do show! Uhul! Aqui é dedicação. Dedicação pra mudar o corpo. Dedicação pra mudar de vida. Você tem que ter dedicação todo dia. Se prepara aí que o bicho vai pegar, hein? O monstro tá saindo da jaula. O monstro tá saindo da jaula. Uhul! Aqui não é esporte pra qualquer um, neguinho. Aqui é esporte pra guerreiro. Aqui não é modinha, aqui é estilo de vida. Bora, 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 pô! Mais uma, mais uma, mais uma. Vai, vai, eu tô contigo, vamos. Não desiste, vamos lá, pô. Vamos lá. Saiu de casa pra passar vergonha na academia, é? Leva a sério essa porra, irmão. Bota a raiva nessa porra. Bota toda a raiva do mundo nessa porra. Vai querer ser frango e ridicularizado pelos outros até quando, hein? Concentra, concentra, faz o movimento certo, foca no movimento. Você consegue, continua, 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 eu tô contigo. Vai até a falha. Se desafia, irmão, desafia você mesmo. Você tem que ser melhor hoje do que ontem. Tem que ser melhor nessa repetição do que foi na repetição anterior. Agora é só coração, hein? Respira, respira certo, empurra o peso. É coração, negão. Vai, é tu contigo mesmo, irmão. Vai, brother, porra, empurra, empurra. Tá cansadinho? Você desiste primeiro na sua mente, depois no músculo. Então coloca na sua cabeça que você é forte. E você vai ficar mais forte ainda. E vai começar agora essa mudança. Você é foda. Você é foda. Fala comigo agora. Eu sou foda. Repete, vai. Eu sou foda. Eu sou foda. Uhul! O mundo tá cheio de gente meia boca. Você tem que ser foda, irmão. Você tem que ser melhor que você mesmo todos os dias. É você que manda no seu músculo e não ele que manda em você. Então ordene que essa porra cresça. Ele vai crescer agora. Música.
Encara ele com cara feio e dá um grito se precisar, pô. Vamos, porra! Cresce, cresce, cresce! Esmaga que cresce! Vamos, porra! Joga, joga, vai! Raiva, bota, vamos! Pra cima, empurra o peso! Coloca pra fora essa raiva, irmão! Vamos! Aqui é verão ano todo, cara! Não é modinha, não! Aqui é verão! Verão ano todo! Já falei que não é modinha! Aqui não é crossfit nem yoga, é musculação, pô! Musculação, pô! Você tava morto, irmão. Agora vai acordar pra vida. Vem com a gente, pô. Que é a revolução do corpo. What you say, tell me what you say. Working hard, repping for my dogs. Do this every day, taking off. Looking out for all, making sure we ball. Like the mob, all you do is call. Catch you if you fall, young Khalifa. I never fear death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now.